Então, boa tarde, pessoal. Bem-vindos, bem-vindas, né, à continuidade do nosso sexto WMMA. Hoje a gente tem a honra de receber conosco o professor Marcelo Oliveira Terra Cunha. O professor Marcelo, ele é bacharel e mestre em física pela Unicamp. Ele é doutor em física pela UFMG, onde foi professor assistente, adjunto e associado. Ele fez pós-doutorado na University of Leeds, foi membro da Academia Brasileira de Ciências, foi Regular Associate do Abdul Salam International Center for Theoretical Physics. O seu tema central de pesquisa é a teoria quântica da informação. Ele é membro fundador dos grupos de pesquisa Enlight e MathFoundQ. É assim que pronuncia, professor? Beleza. É isso mesmo? Ele organizou diversos eventos, é dono de um vasto currículo com mais de 50 artigos publicados, com alto índice de citação, escreveu dois livros, tem uma carreira extensa de sucesso em diversas orientações de mestrado e doutorado, e atualmente ele é professor titular em física matemática no IMEC Unicamp. E hoje a gente tem a honra de recebê-lo aqui para falar um pouquinho sobre surpresas da teoria quântica. Professor, muito obrigada pela sua disponibilidade. Fique à vontade, é um prazer tê-lo conosco nessa tarde. Oi, Elise, eu que agradeço tanta gentileza, não exagera na minha enchida de bola, não. E prazer maior, agradecer a Juscelia pelo convite, e prazer maior ainda passar pelos nomes que eu olho ali do lado, vendo que vários são conhecidos de longa data. Mas claro que eu preparei pensando nos que eu não conheço. Então, o pessoal que já conhece uma parte das coisas que eu vou falar, não reclama, por favor. Avalia se eu estou conseguindo cumprir bem o papel de contar a essência da teoria quântica para quem nunca viu nada disso. Tá? Agora vamos entrar em tal do modo apresentação aqui e seguir olhando para um pontinho verde que diz que são vocês que estão escondidos aí atrás, essa experiência que a gente aprendeu ao longo dessa pandemia toda. Mas vamos conversar um pouquinho sobre essas surpresas da teoria quântica, né? Tem um bocado de adesivo aqui para contar sobre a instituição onde eu hoje em dia trabalho, o primeiro grupo que a gente organizou inicialmente lá em BH, depois virou uma rede com gente espalhada em todo o Brasil. Todo o Brasil é exagero imenso meu, mas gente espalhada em vários lugares do Brasil. O nosso INCT, que esse está ainda mais espalhado do que o Enlight, né? INCT, Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia em Informação Quântica. E aí as agências que precisam continuar sobrevivendo e que têm sido tão atacadas de maneira triste, mas vamos sempre agradecer a elas por permitir que a gente siga fazendo ciência num país que cada vez mais precisa de ciência. E aí, meu departamento atual de matemática aplicada dentro do IMEC Unicamp, e vamos começar a conversar sobre essas surpresas da teoria quântica. Bom, primeiro fiquem à vontade para me interromper, tá? E fazer perguntas quando vocês quiserem, inclusive responder eventuais perguntas que eu faço durante a apresentação. Bom, a primeira pergunta é do que trata a teoria quântica? Acho que isso é algo que as pessoas precisam pensar, nem sempre elas pensam, às vezes elas assumem algumas respostas, e eu vou querer tratar um pouquinho disso com vocês. E imagino que vocês já tenham respostas pensadas aí. Mas mais do que ela fala, o que será que ela realmente tem de diferente do que a gente chama de teoria clássica, né? Ou das teorias clássicas, de tudo que a gente estava acostumado antes da teoria quântica, né? Em especial, por que que quântica é tão interessante, tão diferente, hoje em dia tão sexy, né? O que será que ela tem que realmente justifica essa fama toda? Quais são as surpresas que ela traz, né? O que não era esperado e, de repente, a gente aprende que a natureza obedece uma teoria, ou pelo menos é bem descrita por uma teoria, que não é do jeito que as outras eram, ou tem algo de inesperado até então, né? O que é essa grande surpresa? Sobre o que são essas surpresas? Se alguém quiser responder, é um bom momento para levantar possíveis respostas. Isso em palestras presenciais, a gente consegue ler nos olhos das pessoas quem está com vontade de falar,
olha um pouquinho mais, pede para falar, mas aqui, nem que eu fosse em imagens, eu não teria a imagem. Então, eu já inventei umas respostas que eu ouvi por aí. Né? Então, respostas comuns para essas perguntas são que teoria quântica fala do mundo microscópico. Né? Fala das coisas muito pequenas, de átomos, moléculas, etc. Ou ainda as pessoas vão gostar de dizer que ela fala das consequências do princípio da incerteza. Ou também já apareceu a resposta que ela fala de um certo problema da medição, seja isso o que for. E outras respostas, mais ou menos nessa linha, são as que costumam vir na cabeça das pessoas ou nas conversas das pessoas sobre o que, que teoria quântica tem de diferente. E o que eu quero contar para vocês é que não é nada disso, né? Que teoria quântica fala de átomos e moléculas tanto quanto teoria de probabilidades fala de dados e moedas. Né? Dados e moedas eram os exemplos sempre utilizados, ou tipicamente utilizados, no início do desenvolvimento da teoria de probabilidades, ou pelo menos quando ela foi ganhando corpo enquanto uma teoria científica. E aí, claro, todo mundo falava dos primeiros exemplos, ou todas as discussões surgiam a partir das primeiras aplicações daquele conceito. Do mesmo jeito que teoria quântica nasce com a mecânica quântica preocupada em entender átomos e moléculas, em especial a estabilidade da matéria, que é um problema belíssimo, né? Uma questão fundamental que as teorias clássicas tinham um problema sério em relação a ela. Mas isso não pode ser confundido, né? Do mesmo jeito que hoje em dia ninguém confunde, né? Ninguém conta para ninguém, olha, a teoria de probabilidades é um lance lá sobre dados e moedas. Não, a teoria de probabilidades é muito mais importante do que isso, é muito mais geral do que isso. Da mesma forma, teoria quântica não é sobre as coisas pequenas, né? É algo muito mais geral, ela é um arcabouço teórico bacana que pode ser usado para muitas coisas, inclusive computação quântica, por exemplo, né? Que é algo que não necessariamente usa coisas pequenas, mas é algo onde você tem que ter bastante cuidado para conseguir preservar as características principais da teoria quântica e poder, assim, se aproveitar dessas características. Tá? E, bom, para eu poder exemplificar, para eu poder colocar o dedo na ferida dessa diferença da teoria quântica, dessa surpresa que a teoria quântica deve trazer para a gente, né, surpresas adequadas que ela traz, eu vou propor o que eu acho uma brincadeira interessante. Então, eu vou colocar aqui uma série, né, uma coleção de regrinhas dessa brincadeira. Vocês vão acompanhando aí, fazendo a imagem mental de vocês. Então, a gente vai pensar que tem 5 caixas. A gente vai numerar cada uma dessas caixas para distingui-las bem. 1, 2, 3, 4 e 5. E eu vou colocar a regra de... Bom, por enquanto não é uma regra, por enquanto é só a descrição que essas caixas, quando eu abro alguma delas, ou ela está vazia, ou tem uma bola lá dentro. Bola, porque a gente gosta de bola desde o tempo de probabilidades, quando saíram das moedas e dados, passaram a tratar de urnas, onde você sorteia coisas, etc. e tal. Mas pode escolher seu objeto preferido. Mas sempre aqui, né, para esse jogo que eu estou querendo descrever funcionar, que a gente precisa de uma variável dicotômica. Tá? Um sim ou não, verdadeiro ou falso, cheio, vazio, está lá ou não está lá. Ser bola não é importante nesse momento. Aí sim uma regra, né, uma condição dentro da brincadeira para a brincadeira ser interessante. Basicamente toda brincadeira, para ser interessante, você tem que impor regras, né, condições, de certa forma, arbitrárias. As condições que eu vou colocar aqui é que a gente só pode abrir caixas que sejam vizinhas. Né? Eu não posso abrir caixas que são distantes e nem posso abrir... Bom, consequentemente, não posso abrir mais do que 2 caixas. Porque a gente só vai considerar vizinha aquela que difere de uma posição, mas com a ideia de um ciclo aqui. Tá? Então, a caixa 1 é vizinha da caixa 5. Então, essa é a regra do meu jogo, eu posso abrir qualquer caixa. Abrindo qualquer caixa, ela tem 2 vizinhas, eu posso escolher qualquer uma dessas 2 e também abrir, mas só isso. Né? Depois eu tenho que, de certa forma, começar de novo. Tenho que embaralhar minhas bolas e começar tudo de novo. Regra adicional.
toda vez que eu abro duas caixas vizinhas, eu não posso encontrar as duas cheias. Né? Um pouco parecido com aqueles ilusionismos de praça antiga, né? Que sempre tinha alguém roubando para esconder onde é que está a bolinha e tal. Aqui não tem roubo nenhum, né? A regra é, são todas bem explícitas, mas tem essa regra explícita de se eu abrir duas caixas vizinhas, pode não ter bola em nenhuma delas, pode ter bola em uma e não na outra. Pode ter na outra e não na uma, mas não pode ter duas bolinhas ali, uma em cada caixa. Tá? Nunca encontro bolas em caixas vizinhas. Essa é uma regra importante. A última, para não começar a ficar chato, é se eu escolher abrir as caixas 1 e 2, garanto que tem uma bola lá. Tá? Não sei se na 1 ou na 2, mas se você abrir caixas 1 e 2, sempre tem uma bolinha esperando por você. Da mesma forma, se você escolher abrir as caixas 3 e 4. Tá? Abriu 3 e 4, tem sempre uma bolinha, ou na 3 ou na 4. Tranquilo? Essas são as regras do nosso jogo. E aí, a pergunta que eu faço para vocês é qual a probabilidade de haver uma bola na caixa 5? Tá? Eu vou fazer um desenho para a gente relembrar essas regras do jogo e começar a olhar de outras formas. A gente pode pensar que cada caixa, na minha brincadeira, é o vértice de um pentágono. Tá? Pentágono, porque a gente impôs que 1 e 5 são vizinhas. Então, nesse pentágono, eu tenho o direito de abrir duas caixas vizinhas, ou seja, de escolher dois vértices vizinhos. Tá? Ou ainda, posso escolher um vértice só, mas a regra é que eu não posso abrir caixas que estão distantes uma da outra. A exclusividade, como a gente chama, né, diz que não vou encontrar bolas em caixas vizinhas, ou seja, eu não posso ter resposta sim para duas perguntas excludentes, para duas perguntas que estão ligadas. E aquela regrinha adicional, se eu abrir as caixas 1 e 2, certamente encontro uma bolinha em alguma delas. Se eu abrir 3 e 4, também certamente encontro uma bolinha em alguma delas. A pergunta que a gente fez é sobre a caixa 5. Né? Se com essas regras de jogo eu for lá e abrir a caixa 5, qual a probabilidade de encontrar uma bolinha lá? Alguém quer responder isso para mim? Todo mundo tímido, deixa eu contar o que deve ter passado pela cabeça de alguns de vocês, que é a maneira natural da gente pensar, a gente que está acostumado com caixas e bolas. Fala, bom, eu tenho que separar em alternativas aqui, eu posso começar e eu vou trocar o cheia e vazia por verde e vermelha, tá? Então, verde aqui é a ideia de eu abrir a caixa 1 e tem uma bola ali. Se eu trocar isso por vermelha, é não ter bola nenhuma. E, claro, pela exclusividade, se eu abro a caixa 1 e encontro uma bola verde, ou encontro uma bola, ao abrir a caixa 2, perdão, estou querendo responder sobre a caixa 5, se tem bola na caixa 1, 5 é vizinha de 1, não pode ter bola ali. Então, essa parte da solução é bem simples. Agora, tudo que eu preciso é pensar nos casos complementares. E, bom, eu estou trabalhando com variável dicotômica. O complementar de ter bolinha na caixa 1 é não ter bolinha na caixa 1. Então, estou marcando como vermelha o não ter bolinha. Mas tem aquela regra adicional, né, que se eu abrir caixas 1 e 2, eu sempre encontro alguma. Então, no caso onde não tem bola na caixa 1, tem bola na caixa 2. E aí eu posso continuar pensando, como a maioria das pessoas vai fazer, que, bom, se na 2 tem uma bola e eu posso abrir a 3, que é vizinha da 2, tendo bola na 2, não pode ter bola na 3. Mas agora tem a regrinha adicional, de novo, né, que a gente marcou com esse pontilhado aqui, de se eu abrir as caixas 3 e 4, eu encontro uma bolinha. Então, se a bola não está na caixa 3, precisa estar na caixa 4. E, de novo, 4 é vizinha de 5. E
Não tem bola na caixa 5. Ok. Isso que a gente fez é concluir da maneira que a gente está acostumado a pensar. Depois eu vou justificar por que isso chama pensar de maneira não contextual, que a probabilidade, né, a resposta da pergunta que a gente tinha feito, qual a probabilidade de haver uma bola na caixa 5, é zero. Tá? Isso é uma notação que a gente gosta de usar de vez em quando, que é a probabilidade desta resposta para esta pergunta. Tá? Então, aqui o 5 é para numerar que é a caixa 5, a pergunta 5. E, já que eu já troquei de notação mais de uma vez, né? Antes era ter ou não ter bola, depois virou vermelha ou verde para ter e vermelha para não ter. Agora eu estou usando a notação binária de zeros e uns. Então, 1 é a resposta sim, né? Tem uma bola lá. Então, a probabilidade de ter uma bola na caixa 5, pensando da maneira que a gente argumentou aqui, que eu insisto, se chama um pensamento não contextual, é zero. E do que é a palestra? Surpresa da teoria quântica. Exceto por eu ter escolhido falar em bolas e caixas, mas vê que eu fui trocando de caso a cada instante, então não precisa ser isso, né? A essência do que a gente está discutindo são variáveis binárias, são perguntas dicotômicas. Então eu posso fazer uma situação como essa na teoria quântica, obedecendo todas aquelas regrinhas de o que que eu posso fazer conjuntamente, o que que exclui, né? Se isso acontece, aquilo não acontece, e assim por diante, e ainda assim obter uma probabilidade. Eu coloquei o quezinho de quântica para essa, né, esse mesmo evento encontrar resposta sim. Quase que eu espirro aqui, que ia dar desespero em vocês, mas fiquei no quase. Então, a resposta sim para a pergunta 5, né, para esse vértice do Pentágono, pode ser obtida como um nono usando teoria quântica. Tá? A gente vai descrever uma situação onde isso acontece. E esse é o momento da surpresa, mesmo que ainda só anunciada, né? Não está explicada. Mas vamos explicar, né? Então, isso que a gente, que eu vou contar para vocês, é resultado desse trabalho em colaboração com três colegas, o Adam Cabelo, que talvez alguns de vocês já tenham trombado com ele lá pelo UFMG, que no início da década passada era comum ele estar por lá. E aí o Piotr Wadziag, que é um polonês, e o Mohamed Brennani, que é um pesquisador que é radicado na Suécia, cidadão sueco. E a gente fez essa discussão chamada Argumento de Hardy para Contextualidade Quântica. Tá? E não precisamos se preocupar com o nome dessa brincadeira, mas é essencialmente esse jogo das caixinhas. E eu gosto de dizer para quem especialmente está estudando física, né? Não é o caso da maioria dos presentes, mas pode ter alguém com interesse por física, vira e mexe, as pessoas ficam com pudor, né, de olhar para um periódico famoso, e ainda por cima, famoso por ter mensagens meio condensadas demais, e aí fica difícil de ler. Então, trabalhos da PRL são difíceis de ler, etc. e tal. Sugiro fortemente dar uma espiada nesse daqui, porque é basicamente essa brincadeira das caixinhas, não contada nessa linguagem, mas vocês já ouviram ela aqui, vai ficar mais claro. E depois alguma generalização do que mais que dá para fazer com caixinhas, tá? Com mais caixinhas do que cinco. E no fundo, a ideia ali das cinco caixinhas é porque essencialmente o argumento do Hardy pode ser traduzido como algo muito parecido com o que a gente vai discutir aqui, mas para quatro caixinhas. E aí, com quatro caixinhas, ele pode trabalhar com o que a gente chama de não localidade, que são coisas que acontecem estranhas em lugares distintos, tá? Mas eu vou esquecer essa parte de lugares distintos, vamos para a essência da brincadeira, que pode acontecer numa mesinha só com cinco caixas. Não são caixas, são sistemas quânticos, mas a ideia está naquela figura de ter ou não ter bolinhas nas caixas. Tá? E, bom, para isso vocês vão ter que saber teoria quântica, mas claro, não vou querer dar um curso inteiro aqui, é só uma palestra, vai ser uma palestra razoavelmente rápida.
Então, eu vou fazer a versão mais simples da teoria quântica. E aí, acho que é divertido até para quem conhece teoria quântica, tá? Porque provavelmente nunca pensou nessa versão tão simples assim. Claro que de tão simples ela não é suficientemente geral, mas ela é bacana para apresentações rápidas como essa e ela traz a essência da teoria quântica com ela. Então, o que a gente vai precisar considerar é que existe algo chamado vetor de estado. Ah, em princípio, é um vetor normalizado num espaço vetorial complexo, mas esse detalhe de ser complexo para o que a gente vai conversar hoje aqui é irrelevante. Então, quem quiser pode pensar sobre espaços vetoriais reais sem perder nada da palestra, mas o adequado em teoria quântica é pensar que é um vetor de estado num espaço vetorial complexo com um produto escalar hermitiano. Além disso, e até aqui todo mundo está acostumado a ver isso como o primeiro passo para falar em teoria quântica, o que tem de mais simples do que o usual no que eu vou apresentar aqui é pensar que cada medição dicotômica vai ser dada também por um vetor nesse mesmo espaço. Tá? Então, eu vou falar também de um vetor unitário como uma medição dicotômica no nosso espaço. E aí, se ela é dicotômica, tem duas respostas que eu vou chamar de 0 e 1, ou de não e sim. E a probabilidade de eu obter a resposta 1, né? A resposta sim. Quando eu faço essa medição XY, quando eu posso chamar de pergunta I, tá? Que é dada por esse, né? Descrita por esse vetor XY. Tendo o meu sistema sendo descrito pelo estado psi, é dado por isso aqui que a gente chama de regra de Born, né? Que é simplesmente módulo ao quadrado desse produto escalar. Então, quem conhece a álgebra linear, agora já pode tirar onda de, já sei um pouquinho de teoria quântica. Né? Teoria quântica está sempre conversando sobre probabilidades de respostas para medições. E aí, se eu estou trabalhando no conceito de medições dicotômicas, e ainda um pouquinho mais especiais, mas não vem ao caso, eu posso usar essa versão mais simples de todas e dizer, olha, a probabilidade da resposta sim para um sistema preparado, né, descrito pelo estado psi, é dada por essa simpática, né, modo ao quadrado desse produto escalar, ou seja, a norma ao quadrado da projeção vetor psão do vetor ima, se falar de projeção quando a gente dá os cursos de amplitude analítica, álgebra linear, o que quer que seja. Tá? Todos esses vetores da nossa conversa sempre pensados como vetores unitários. Novidade conceitual. Tá? Já falei de surpresa, que é algo bacana, mas aqui agora eu contei para vocês, para quem eventualmente ainda não conhecia, uma versão simples, mas decente, de teoria quântica. E tem uma coisa muito nova, muito diferente de todas as teorias que a gente desenvolveu antes da teoria quântica para a física. E essa novidade conceitual é tratar de uma teoria probabilística. Vê que a essência do que eu falei ali, a essência do que ela é capaz de fazer é me dizer a probabilidade de uma resposta para uma certa medição. Tá? Isso é muito novo, isso é totalmente inusitado. E aí as pessoas podem reclamar, falar, mas mecânica estatística já existia no século XIX, que balela é essa de probabilidades vão ser a grande novidade nessa conversa. A grande novidade é você fazer uma teoria que se propõe a ser intrinsecamente probabilística. Tá? Você não tem um nível abaixo desse, ou acima, conforme vocês prefiram, né? Mas não tem explicação melhor do que essa dentro da teoria. Né? A mecânica estatística usa do conceito de probabilidades, faz estatística a partir de uma mecânica que, em primeira ideia, ou salvo em, né, questões práticas, poderia ser descrita deterministicamente. Essa é a diferença radical entre o que a mecânica estatística fez, que foi usar probabilidades dentro da mecânica para aprender muita coisa, para tirar muitas
relações com a termodinâmica, etc. e tal. Ninguém está falando mal da mecânica estatística aqui, eu gosto bastante dela também, mas a teoria quântica tem essa coisa radical de falar que o máximo que você consegue descrever é essa probabilidade. Né? Ver que antes disso, e aí isso vai acabar fazendo parte das nossas concepções primitivas de teoria de probabilidade, nossa, eu estou falando humanidade, tá? De que probabilidades estão sempre relacionadas à ignorância, a eu não saber qual é o caso. Então, eu atribuo probabilidades a todos os casos que forem possíveis. Aqui não é nada disso que a gente está falando. Né? Aqui a gente está falando de uma teoria que o melhor que ela consegue dizer, e não é o melhor no sentido, ah, isso aqui é só uma... Bom, e a gente vai discutir um pouquinho por que ela não é só uma aproximação, tá? É o que ela se propõe, né? Tudo que ela entrega para a gente é essa probabilidade. Para qualquer medição, em qualquer estado, qual vai ser a probabilidade de cada resposta possível dessa medição. Legal. Então, entendida qual é, né? Tida a surpresa, ainda que não completamente explicada, e tida a novidade conceitual, né? A introdução de como é a teoria quântica e o que ela tem de novo, vamos casar essas duas coisas. Né? Vamos falar do paradoxo de Hardy, como às vezes é chamado, mas é melhor dizer que é o argumento de Hardy, nesse caso que a gente fez para contextualidade quântica em teoria quântica. Então vamos lembrar que a gente tinha lá o pentágono para nos lembrar das cinco caixinhas, né, das cinco possíveis medições. Então agora eu tenho para cada vértice do pentágono um xi, né, um vetor associado a uma medição. E eu vou começar a brincar de escolher vetores de modo que todas as regras daquele jogo sejam satisfeitas, todas as regras daquela brincadeira interessante sejam satisfeitas. Eu sei que vai funcionar em dimensão 3 e sei que não funcionaria em dimensão 2, por isso eu comecei por esse cara. Mas, exceto pela ideia de dimensão, fui, né, peguei o primeiro cara da base canônica, que é o que qualquer pessoa de bom senso faz. E aí, o que, que vai ter de novo aqui nessa história? A gente vai interpretar, ou a gente vai incluir a informação de que se eu tenho dois vetores ortogonais, isso me diz duas coisas de uma tacada só, e essas duas coisas estão diretamente associadas àquelas regrinhas de jogo que a gente inventou. Primeiro, me diz que eu posso falar da medição conjunta desses dois. Tá? Faz sentido eu ter medição de ambos, ou seja, eles são compatíveis, como a gente gosta de chamar. E, além disso, são excludentes, no sentido que se eu fizer essa medição conjunta, no melhor dos casos, um deles responde que sim. Eu nunca vou ter os dois respondendo que sim. Tá? Então, o aviso aqui que vetores ortogonais dão perguntas, medições compatíveis, ou seja, que podem ser feitas conjuntamente, exclusivas, no sentido que elas não podem ter resposta sim conjuntamente. Né? A gente está na descrição mais simples de medições são sempre dicotômicas. Só tem resposta sim e não, um e zero. Tá? Então, eu não posso ter os dois uns aqui. Isso está diretamente associado a eu escolher vetores ortogonais. Tá? Independente de qual vetor de estado eu use para fazer a minha pergunta, e isso a gente pode entender com ágio linear diretamente. Né? Só pensar o que acontece com projeções, a gente vai ver, né, as probabilidades aparecendo aqui. Bom, o que a gente quer fazer? A gente quer continuar essa brincadeira. Qual brincadeira? Associar a cada vértice, né, estão faltando três ainda, um vetor unitário, de modo que sempre que eu tiver uma aresta, eu vou ter vetores ortogonais. Tá? Uma boa escolha é essa daqui. Por que essa escolha é boa? Bom, primeiro porque ela cumpre a exigência de ser ortogonal a esse, mas alguém podia falar, por que você não pegou 001? Não peguei 001 porque eu não tenho um triângulo aqui. Tudo que eu não quero nessa história é ter ortogonalidade com essa criança. Né? Então, esse é uma boa escolha, que eu não vou justificar muito melhor do que isso agora, mas dizer que ela traz uma configuração bastante simétrica, bastante bonitinha,
né? Claro que o irmão aqui vai ser basicamente a mesma ideia, mas respeitando esse, a ortogonalidade com esse camarada daqui. E agora já não tem mais escolha nenhuma, né? Porque se eu tenho que esse outro vai ter que ser ortogonal tanto a esse quanto aquele, e eles geram um plano, em três dimensões só tem uma direção ortogonal a ela, a eles dois, só tem uma direção ortogonal a esse plano. E aí, essa daqui é a escolha, entre aspas, né? O que a gente precisa usar, já que eu já escolhi os outros dois antes. Então, uma escolha bonitinha de cinco vetores que tem essa propriedade bacana de sempre que eu olho para vizinhos, eu tenho ortogonalidade do ponto de vista de álgebra linear, e eu posso traduzir isso como perguntas compatíveis e exclusivas, que está na lista do meu, das minhas regras do jogo, né? Eu tenho cinco perguntas possíveis, posso fazer as vizinhas, mas não tenho teoria para me falar nada se eu quiser dizer, ah, eu vou medir esse e esse também. Bom, tá bom, pode querer fazer isso, mas não existe o que a gente vai chamar de medição conjunta desses dois dentro da teoria quântica. Enquanto, no caso de vizinhos ortogonais, sim. No caso de vetores ortogonais, sim, a gente tem o conceito de medir conjuntamente esses dois de maneira consistente. Tá? Tenho a exclusividade, no sentido que foi colocado lá no jogo também, se eu abrir duas caixas vizinhas, eu nunca encontro duas bolas, né? Eu posso encontrar uma cheia, a outra vazia, ou as duas vazias, mas nunca as duas cheias. E o que está faltando para eu completar a historinha toda do jogo é a história de se eu fizer essas duas medições, um deles tem resposta sim, se eu fizer aquelas duas medições, uma delas também tem que ter resposta sim. Mas nota que a gente entende isso geometricamente aqui, né? Cada par de vetores aqui gera um plano nesse espaço tridimensional. Então, eu tenho o plano gerado por esses dois, o plano gerado por aqueles dois, a interseção deles me dá um subespaço de dimensão 1. Tem um único vetor gerador, que é esse simpático cidadão aqui, já pegando adequadamente normalizado. Tá? Então, a gente aqui conseguiu criar cinco perguntas e um vetor de estado, de modo que todas aquelas regras do jogo, todas aquelas regras da brincadeira interessante, sejam válidas. E agora vocês mesmos podem usar o que vocês já sabem de teoria quântica para falar, bom, para olhar para a probabilidade dessa resposta ser sim, quando eu tenho esse estado aqui, eu tenho que fazer o produto interno desses dois caras e olhar para o módulo ao quadrado. O produto interno desses dois caras vai dar 1/3, o módulo ao quadrado é 1/9, que era o que eu já tinha contado para vocês, que era a probabilidade que a gente consegue chegar com teoria quântica. Não estou justificando aqui que esse é o máximo que a gente consegue chegar com teoria quântica, mas é, tá? Para essa configuração do jogo, né? Para essa, com esse conjunto de regras que a gente inventou aqui, não dá para passar de 1/9 usando teoria quântica. Claro que a gente pode querer inventar outra coisa, mas o bacana é discutir o que a teoria quântica tem de diferente, como é que ela não respeita aquelas ideias de se esse está cheio, então aquele está vazio. Né? E vocês podem ir pensando, né, o que tem de furado ali? Né? Eu já comentei que a gente pensou de maneira não contextual. Não vou explicar isso em detalhe, a menos que alguém pergunte. Fica então a dica, quem quiser fazer pergunta e não sabe qual pergunta fazer. Mas vou deixar para vocês pensarem onde a gente foi clássico demais naquela argumentação toda. Eu vou apostar que eu ainda tenho uns 15 minutos de atenção de vocês. É uma aposta válida? Tem sim, professor. Beleza, então vou contar um pouquinho de história ao longo disso. Que é falar, olha, tem uma pergunta antiga que é, será que a teoria quântica pode ser completada? O que está por trás desse termo completamento? Né? O que as pessoas querem dizer com fazer um completamento da teoria quântica? Reconciliar com a nossa intuição ou com aquela ideia que acompanhou talvez alguns de vocês até hoje
de que probabilidade está sempre relacionada com ignorância, né? Probabilidade é sempre sobre coisas que a gente não sabe uma descrição mais precisa, mas assumindo que essa descrição mais precisa exista, mesmo que eu não tenha ideia de qual é ela, né? Então, uma desconfiança razoável que houve por muito tempo era, olha, teoria quântica só te permite calcular probabilidades do mesmo jeito que termodinâmica só colocava certas restrições, não dizia o que, que realmente acontecia. Mas isso é porque a gente não conhecia detalhes mais profundos. Na hora que a gente vai para a mecânica estatística e assume que pode fazer as coisas seguirem regras determinísticas, as probabilidades são só, de novo, efeito da nossa ignorância, né? Efeito da gente não saber tudo nos mínimos detalhes. Então, era razoável supor que isso estava se repetindo com a teoria quântica, né? Que aquelas probabilidades eram só o indício de que a gente não sabe explicar bem o que mais que acontece, mas alguma coisa especificamente acontece em cada caso e é questão de tempo ou de criatividade encontrar essa teoria adequada. Estou traduzindo essa questão, que é: será que a gente pode construir modelos probabilísticos que façam as mesmas previsões que a teoria quântica faz? A teoria quântica só faz previsões probabilísticas, então é isso que a gente entende por um completamento, mas com essa vantagem de trazer a ignorância para eu vou fazer teoria da medida sobre o espaço das minhas variáveis que eu não sei quem são, tá? Que eu não sei descrever em detalhe. Então, a minha aleatoriedade fica toda guardada nessa ignorância sobre lambda, né? Sobre qual é realmente uma configuração que algumas pessoas gostam de chamar de ôntica para o seu sistema, né? Dizer, olha, ali está toda a informação e o problema é a gente não ter acesso a essa informação toda. Bom, muita gente interessante gostava dessa ideia, achava que só isso faz sentido. Muitas outras pessoas tão interessantes quanto diziam não, vocês não entenderam nada, né? A teoria quântica está dizendo outra coisa mesmo. E, bom, não adianta ficar só no calibre de quem acha, tem que ir buscar argumentos para ganhar essa discussão. E aí o von Neumann foi o primeiro a apresentar bons argumentos, né? Ele apresentou lá o que foi conhecido como demonstração da impossibilidade de variáveis ocultas, como algumas pessoas gostam de chamar esses completamentos. Eu particularmente evito o termo, acho que ele traz mais confusão do que esclarecimento. Mas tem já no texto do von Neumann sobre teoria quântica, que era uma coisa nova, né? Então, eu gosto muito dessa foto porque é o von Neumann novinho, em 1928, e é mais ou menos quando ele estava pensando nessas coisas mesmo, porque o livro dele sai em 1932, já de certa forma maduro. Então, né, se não era nessa época que ele pensava essas coisas, foi logo depois. Tá? E eu acho muito importante lembrar as pessoas disso, que não precisa esperar ser um senhor ou uma senhora já de idade para dar contribuições interessantes. Não. Muita coisa bacana, a maioria das coisas bacanas em ciência vem da juventude. E, bom, passado um tempo, David Bohm fez o que o von Neumann tinha falado que era impossível. Né? Ele, essencialmente, apresenta um completamento para a teoria quântica, isso na década de 50. Interessantemente, trabalhando aqui no Brasil, tá? Ele submete o paper já como professor na USP, que ele teve que vir para o Brasil fugido do macartismo por interveniência do Einstein. Né? O Einstein foi quem... Então, o Einstein que não gostava da ideia de... Mentira, o Einstein que gostava da ideia de poder completar, teve um David Bohm aliado nisso, que fez um completamento e fez um monte de justificativas de por que esse completamento não atrapalhava as ideias do von Neumann, né, ou demonstração de impossibilidade do von Neumann. E o Bell, John Bell, trata de maneira brilhante isso, dizendo, olha, aquela frase que eu usei do impossível feito é do John Bell, dizendo, quando era estudante de pós-graduação, estudei direitinho a demonstração do von Neumann de que era impossível. E aí, de repente, eu olho um paper e aquilo está feito, né? O impossível está feito. Tinha que ver como é que resolve essa contradição.
Então, ele conseguiu entender que o von Neumann tacitamente faz uma exigência adicional sobre o tipo de completamento que ele estava tratando. O resultado dele não é tão geral quanto se enuncia, está errado do ponto de vista rigoroso, e a demonstração dele demonstra alguma coisa, mas não tudo que ele achava que demonstrava, né? Demonstra a impossibilidade de certos tipos de completamento. Por outro lado, isso diz que o Bohm não precisa gastar as duas páginas que ele gasta, duas páginas é exagero meu, mas ele gasta muitos parágrafos argumentando por que que aquilo ali não atrapalha, criando toda uma discussão de medições, não envolvem só o sistema, mas também o sistema de medição, e dá um monte de justificativas desnecessárias para o que estava rolando ali. E dentro dessas discussões, o Bell iniciou dois novos caminhos: a não localidade, que eu comentei rapidinho quando falei o que que o Hardy tinha apresentado originalmente, com quatro caixinhas, você pode deixar duas de um lado, duas do outro, e isso vai estar relacionado com coisas que acontecem espacialmente separadas. Essa é a não localidade de Bell, como a gente chama hoje em dia. Mas ele também criou o caminho da contextualidade, que já apareceu nas nossas conversas, já fiz algumas menções sobre pensar de maneira não contextual, e o próprio trabalho que eu comentei ali para vocês chama, fala de contextualidade quântica e por aí vai. Então é nisso que a gente está esbarrando. Bom, a história podia ser bem diferente. Sabe que ali a gente pulou de 1932 para 1964 para, né, basicamente a comunidade acreditou na demonstração do von Neumann durante esses 32 anos, até o Bell deixar claro que não, e mesmo assim não teve repercussão imediata. Então, diria que a imensa maioria que conhecia a demonstração do von Neumann continuava acreditando na demonstração, ou pelo menos ouvindo falar dela e propagando a ideia. Mas é interessante pensar que houve uma mulher bem informada para caramba, porque fez doutorado orientada pela Emmy Noether, pelo Edmund Landau, então não era ninguém se ignorar, mas que infelizmente foi ignorada, né? Essencialmente não se deu bola, ou não houve uma repercussão razoável na comunidade interessada de que ela já tinha entendido o erro do von Neumann. Não dá para ter certeza de por que isso não avançou. Uma alternativa é ser uma questão relacionada a gênero, mas também pode ser que a sociedade não estivesse pronta ainda para a ideia, né? Porque sem a teoria do Bohm, não ia ter muito motivo para alguém se preocupar tanto. Mentira, né? Alguém se preocupar, sim, ela se preocupou. Era um erro que foi apontado, mas ainda assim não foi suficientemente entendido pela comunidade. Ficam lembretes de como histórias podem ser outras. E, bom, mais um pouquinho de história. Koch e Speckle fazem uma demonstração de que é impossível fazer um completamento da teoria quântica de forma não contextual. Aqui, insisto uma vez mais, é essencialmente como a gente pensou na hora que fez o argumento de não pode ter bola na caixa 5. Tá? Mas quem quiser mais detalhes, ou me pergunta no final, já que vocês ficaram quietinhos o tempo todo, ou vai estudar e me pergunta quando quiser, né? Pode me contactar quando achar legal. E, bom, mais recentemente, tem esses três bons cidadãos aqui que falam, fazem uma relação interessante entre contextualidade, teoria de grafos e teoria de informação, né, que são o Adam Cabello, Simone Severini e o Andreas Winter. Então a gente chega no chamado, na chamada abordagem de grafos para contextualidade, que tipicamente as pessoas se referem como CSW, né, de Cabello, Severini e Winter. Mas isso é uma outra história, fica para alguma outra vez, ou para os questionamentos, como vocês preferirem.
agora para poder ver alguém, eu vou sair do modo apresentação. Professor, obrigada. Eu já quero essa palestra para relacionar os grafos com a contextualidade. Já pode marcar? Já vamos agendar, por favor? Para o ano que vem, mas com a vantagem que o ano que vem está logo aí. É verdade. Já é mês que vem, né? Exato. Que ótimo. Marcelo, obrigada pela sua fala. Né? Que delícia ouvir falar sobre física quântica dessa forma. Assim, é encantador ouvir assim, né? E de maneira tão didática, tão clara, tão acessível, e isso é um dom mesmo, né? Então agradeço muito, é um privilégio para nós poder te ouvir hoje aqui, conhecer um pouquinho mais sobre física quântica. Muito obrigada mesmo, viu? Deixa eu Eu ver que se tem agradeço, alguma. Denise. Deixa eu Procura ver as se tem alguma perguntas aí, mas pergunta. deixa só eu fazer uma Claro! observação que eu acho que é bem relevante, principalmente para a comunidade que está aqui presente. Nota que eu não falei de física, né? Eu falei de teoria quântica. Claro que, de novo, por acidente histórico, a teoria quântica nasce via mecânica quântica. Mas ela se torna mais geral que isso já no final do século passado e começo desse atual século, né? Então, acho que é um estágio muito legal que a gente está no conhecimento de teoria quântica não pertence mais aos físicos. Né, isso é um avanço importante que a gente precisa disseminar, né, a gente precisa trazer, porque existe um mistério para mim que é aquele monte de estudante de matemática que fala eu odeio física, né, não sei Exato. como é que isso começou, não sei de quem é a culpa, etc e tal, mas a boa notícia é pode continuar odiando, mas aprende teoria quântica do mesmo jeito, né, vê que a gente só falou basicamente de álgebra linear, né, tem uma frase que eu gosto muito que é uma adaptação de uma frase anterior do Mark Kax, né? O Mark Kax ele fala que teoria de probabilidades é teoria da medida com uma alma. E aí a adaptação é que teoria quântica é álgebra linear com uma alma. Então acho que é muito legal esse momento onde as pessoas não precisam se preocupar em aprender física, claro que podem, se gostarem, mas elas podem dar esse salto de deixa eu entender teoria quântica sem precisar me preocupar com o que que quer dizer mesmo uma Hamiltoniana, por que que aquilo ali é ferro magnético, antiferro magnético. Se você gostar, vai fundo, se quiser entender o que que é uma junção Josephson, para saber como é que se fazem os computadores quânticos atuais e tal, bem-vindo, é conhecimento, mas não é conhecimento necessário para teoria quântica. Acho que isso não era o recado principal, mas é um recado que eu não posso me furtar. Com certeza, professor. E como a gente precisa desse diálogo, né? Dessa multidisciplinaridade, para que a gente, na verdade, talvez a gente precise voltar aos caminhos anteriores, onde a matemática, a física, a filosofia, a arte, a música, quando elas se fundiam, né? E elas faziam sentido, porque agora, mais do que nunca, a gente precisa que todo esse conhecimento faça sentido para a sociedade, né? Para a população em geral. E principalmente para nós, para os nossos estudantes, né? Para os nossos alunos e alunas, como esse processo é importante. Sensacional, Marcelo. Ah, tem uma pergunta aqui no chat. O Ricardo de Carvalho está perguntando: se eu tivesse um quadrado ao invés de um pentágono, quais teriam de ser minhas regras? Eu caí, gente, ou será que foi o Não, não, acho que foi o Marcelo. Marcelo? Tá, Ah, voltou. boa, Ricardo. É bem bacana aqui. Depois eu posso te mandar tudo. Alô, alô, me ouvem? Estamos te ouvindo, Marcelo. Beleza. Tá, eu estava procurando se eu ia ter a imagem para mostrar para o Ricardo. Não estou achando fácil aqui, não. Mas Está cortando um pouquinho? Deve estar um pouco instável lá. A gente sim, aguarda. travou lá. É. Não preciso daquela regra meio artificial de
E acho que o Marcelo caiu mesmo. Você está aí ainda, né, Gisele? Tô aqui. Ah, tá. O nome dele tá aqui ainda, mas a É, câmera. deve estar bem instável. Ele encerrou o compartilhamento de tela, acho que para facilitar a conexão. Tô de volta. Voltou. Pronto. Agora estamos te ouvindo, Marcelo. Perfeito. Então vamos lá, Ricardo, tentar de novo ver o que você fez. Uma pergunta boa que tem verdades profundas nela e aí o mundo conspira contra a gente. O argumento do Hardy é também para coisas dicotômicas, tá? Para quatro alternativas. E aí é meio que apresentado assim, né? Eu tenho sempre uma de um lado e uma do outro, para ser a ideia de não localidade. E aí é no estilo: sempre que eu tenho esse daqui, eu também tenho aquele lá. Sempre que eu tenho esse daqui, eu também tenho aquele lá. Nunca eu tenho esse com aquele. Então, o que que acontece com esses outros dois? Tá? A gente consegue construir uma cadeia lógica desse tipo, que diria também, classicamente, que olha, então nunca eu posso ter esses outros dois, e aí com teoria quântica se consegue um outro número, que não é o um nono aqui não, é algo do tipo um, não é um sobre 11, mas tem um 11 na brincadeira, acho que é um sobre 2 raiz de 11, alguma coisa assim, é um número bem não evidente, mas essa é a brincadeira do Hardy. Tem uns sempre e uns nunca, mas não tem essa exigência de eu não posso encontrar as duas cheias. É meio que ou as duas estão cheias ou as duas estão vazias e isso vai trocando de um para o outro, enquanto que em outro momento é uma cheia, a outra, né? Nunca iguais. Tá? No fundo eu estou cheio de rolos aqui porque eu não fiz um caminho que eu podia ter feito. Né, Evelise achando que foi super didático e tal, mas eu podia ter feito por outro caminho que era mais interessante para essa resposta de agora, que são chamados diagramas, tá? São uma espécie de diagrama para você marcar em cima de cada contexto, em cima de cada par de perguntas, quais são as alternativas permitidas, né? Classicamente, tudo é permitido e aí está tranquilo. Mas o que a gente fez ali é uma brincadeira do tipo: olha, essa está proibida, essa está proibida, e um paradoxo de Hardy é essencialmente uma maneira de criar proibições que te impedem de dar uma volta nesse diagrama e chegar de volta onde você começou. Então, a ideia para quatro, de certa forma, é até mais simples do que para cinco, mas é fazer com que, se você começa com sim em um lugar, dá a volta e você chega em não nesse mesmo lugar. Né? Nos dois casos, a brincadeira é essa. Professor, isso está relacionado com a questão de onde foi que a gente errou em ser clássico demais na primeira abordagem? O erro essencial ali está que a gente falou nas regras do jogo que só pode abrir duas caixas vizinhas. Mas depois, quando a gente vai fazer a argumentação, a gente começa a caixa 1 não tem nada dentro. Eu abro conjuntamente a 2 e encontro uma bolinha dentro. E agora tem uma hipótese muito importante. Quando a gente fala, 2 tem bolinha dentro e é vizinha de 3, então 3 está vazio. Opa, mas você já resolveu abrir a 1. Não tem direito mais de abrir a 3 dentro das regras do jogo, né? O que a gente está fazendo ali é pensar: ah, esquece que eu abri a 1. Eu poderia ter aberto 2 e 3 e a resposta da 2 tinha que ser a mesma. A resposta da 2 não depende se eu faço isso no contexto 2 com 1 ou 2 com 3. É aí que aparece a palavra contexto, essa ideia de a mesma medição pode fazer parte de contextos diferentes, e a hipótese de não contextualidade é: a resposta dessa pergunta não depende disso. A resposta dessa pergunta vai ser a mesma, independente de contexto. Sensacional.
Isso dentro dos grafos deve ser incrível, incrível, sensacional. O professor Marcelo está perguntando aqui no chat também: a brincadeira foi generalizada para qualquer polígono regular? Basicamente, sim, tá? Naquele trabalho que eu comentei, a gente só vai discutir polígonos ímpares, tá? E o regular ali é quase que, né, o comprimento das arestas não diz nada, é só o grafo mesmo ser um circulante, não, perdão, um circular. Mas né, a graça ali para ser via contextualidade é trabalhar com os ciclos ímpares. Mas para fazer coisas parecidas com Hardy, também dá para brincar com ciclos pares e sim, né, dá para fazer generalizações, assim, já estão prontas essencialmente generalizações. E, de novo, como a Evelise está curiosa, tem uma relação muito forte entre contextualidade e teoria de grafos. Então, dá inclusive para falar de grafos mais ricos do que só os ciclos. Muito legal, professor. O Gilcélia tem alguma pergunta no YouTube? É, pergunta não, Evelise, mas tem um comentário aqui. Belíssima apresentação. Nós temos também aqui para completar, muito bom, a Gilcélia, né? A Graziane dizendo excelente palestra, o Ben David, parabéns mesmo, professor Marcelo, que a gente tem que divulgar isso daqui, né, no canal do Defin, que merece uma divulgação. E é isso. Bom. O Pedro também dizendo muito obrigada pela excelente palestra. Acho que é uníssono aqui o quão foi bom ouvir a sua fala, Marcelo. E a gente agradece mais uma vez. Muito obrigada pela sua disponibilidade, pelo seu cuidado, por partilhar desses conhecimentos tão bacanas com a gente e por deixar a gente curioso, né? Você já está convocado para dar essa palestra de contextualidade e grafos, né? Então, isso é muito bom. A gente agradece muito sua disponibilidade. Tem gente que provavelmente já me ouviu falar que aprendizado é trocar de dúvidas. Então, a gente vai tirando algumas e ganhando outras várias vezes mais do que as que tira. Mas é esse o prazer de aprender. Obrigadão pelo convite. Tudo de bom para o evento de vocês. Ah, e combinemos quando é que eu venho falar de outras coisas. Marcelo, mais uma vez, Obrigada. muito obrigada. Tudo de bom, gente. E agora a gente Foi um passa. prazer rever tanta gente. Rever, entre aspas, né? Imaginar tanta gente. O prazer foi nosso. Que seja presencial em breve, né, Marcelo? Sim. Agora acho que eu passo a palavra para o Fernando, né, Gilcélia? É ele que vai mediar a próxima sessão? Isso. Então, E eu já. Fernando, fica à vontade. Obrigada, pessoal.